Por que que você brigou com Chico Buarque? Como é que foi? Quais foram as razões dessa briga? Eu não briguei com Chico Buarque, jamais briguei com Chico Buarque. O que acontece é o seguinte, eu não gosto de falar isso, porque essas coisas se refletem em fofocas, você fala uma coisa aqui e essas coisas vão reverberando, e tudo isso. Eu não briguei. Os defeitos do Chico Buarque se jogaram comigo. Defeitos que eu não tenho. Se você quiser uma frase minha e quem quiser que se sinta ferido com ela, eu desconfio de todo idealista que lucra com seu ideal.